Fala galera do YouTube, com vocês Cícero Euclides e hoje eu estou aqui para mais uma aula. Hoje eu vou falar sobre acordes abertos no violão, ó. Então tocar dessa forma fica bem bacana aí, né? Principalmente quando a gente está tocando sozinho também, ou dependendo da música, fica bem mais preenchido o som, né? Fica um som mais agradável aí. Bom, para começar aqui, a gente mexe na afinação, tá? Então a única corda que a gente mexe aqui seria na corda de sol, né? Seria na corda de sol aqui. Essa corda de sol a gente vai afinar ela em mi, a gente vai voltar ela um pouquinho para trás e deixar ela afinada em mi, né? Afinar em mi, tá? Então você vai ter, em vez de sol você vai ter mi nessa afinação aqui, ok? Beleza, vamos lá. Então é o seguinte, o mi a gente pode fazer ele de duas formas. A gente pode fazer aqui como se fosse um mi menor também, que ele já vai ficar mi. Que a gente mexeu no, na corda que era sol, antes ficaria mi menor, mas se eu fizer assim fica mi maior, né? Fica bem cheio. Beleza, posso fazer aqui dependendo do arranjo, mas eu também posso fazer aqui. Então a gente vamos trabalhar com ela aqui, ó. A partir aqui da sexta casa, né? Então eu vou posicionar meu dedo aqui, ó, no sol sustenido, e vou pegar o próprio mi. Então aqui eu já tenho o meu acorde aberto de mi, certo? Se eu quiser colocar um mi com quarta, né? Ó, aí eu vou colocar o meu dedinho aqui da sexta para a sétima, aqui, que seria do sol sustenido para o lá. Então eu vou ter a quarta aqui, ó. Ó. Tá? Então é isso. Então eu tenho essas duas notas bem pertinho aqui, fica bem bacana esse som. O Lá, eu vou ter ele em cima, né? Fazendo Lá, Mi, Lá, né? Então, primeiro, quinta, primeiro. Então, Mi, Lá, Mi, Lá. E tocando as outras de baixo. Eu vou ter aqui um Lá. Por eu estar tocando a de baixo aqui, a Si, né? Eu tenho, na verdade, um Lá com a nona, certo? Beleza? E aqui eu vou fazer o meu Si na frente também, só com as três, ó. Né? Na. Si, né? Fá sustenido e Si. Então, ó. Então aqui na verdade eu vou ter um. Eu vou ter um Si, né? Com um Mi. Aí vai ter, eu vou pegar o Mizinho aqui, que seria uma décima primeira, né? Vai ficar com uma décima primeira aqui, que seria esse Mi, né? Ok? Fica bem bacana. Lá, Si. Aí eu pego também o Dó sustenido menor aqui, ó. Olha que bacana. Um Dó sustenido menor com sétima. A sonoridade. Lindo, né? Uma sonoridade impressionante. Então tem essas notas. Se eu precisar fazer um Fá sustenido menor aí, ó, eu tenho duas opções, né? Eu posso fazer aqui, ó. Né? Eu posso fazer aqui ou eu posso ainda fazer ele aqui, ó. Aí vai depender do arranjo da música, quando precisa, né? Eu vou fazer ele aqui ou eu faço aqui na segunda casa, né? Pegando o Fá, Lá, Fá, Lá e Fá, né? Aqui, ó. E embaixo já tem o Mi, que seria, ficaria um Fá sustenido menor com sétima, tá? E ele ficaria um pouco mais grave, e aqui eu tenho ele mais agudo, né? Ó. Fá sustenido menor com sétima e décima primeira também, que seria o Si aqui, tá? Então seria isso, se precisar fazer. Mas enfim, o som fica extraordinário, dependendo da música que você vai fazer, em vez de você fazer acordes fechados ali, fica aquela coisa meio presa, você faz ele aberto, fica muito bacana, né? Olha. Mi mais grave, ó. Mi com quarta.
Aí se a altura for outra, não for Mi, mas for Fá, também dá. Você coloca aqui o capotraste, certo? Se a altura for Fá, então nós vamos subir meio tom. Você sobe, né, a partir da. Nós estávamos a partir da sexta, nós vamos agora a partir da sétima aqui, ó. Então eu tenho um Fá aberto. E assim por diante. Se for Sol, né, você vai subir um tom acima e vai levar o capotraste aqui, né, no, na casa de Sol aqui. E assim por diante você pode fazer aí várias alturas, beleza? Então é isso aí, gente. Essa foi a dica de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele like aí, compartilha o vídeo aí, divulga aí, né, nas redes sociais aí. Vai estar ajudando bastante aí o canal, tá bom? E se inscreve, não se esqueça de se inscrever no canal, que sempre tem novidade relacionada à música aí, violão, teclado e outras coisas mais. Gente, até a próxima. Grande abraço. Thank you.